Eu primeiro, quando aceitei este convite, o Benfica não estava a 12 pontos e eu pensei que vinha para aqui para gozar contigo Por isso é que aceitaste. e ser um fanfarrão. E o que é certo é que passado 2 meses estou aqui triste como à noite porque as coisas realmente me voltam. Olha, Pedro, posso dizer que estou de rastos. Estou mesmo. Opa, olha, estou com umas exibições do Benfica de rastros. É porque isto, uma pessoa vir para aqui e eu pensei que todas as semanas ia poder gozar com vocês. Mais uma vitória do Benfica, mais uma derrota de Porto, mais uma. Não. É sempre a mesma coisa. E eu quero lançar aqui um apelo aos benfiquistas. Podes focar aqui, que eu vou falar para os adeptos que estão tristes como eu, que estão sem palavras como eu, que estão cansados de ser gozados por pessoas como a Lanterna, que estão cansados de ver os sportinguistas a dizer que não são candidatos, quando toda a gente sabe que eles possivelmente vão ser campeões. Eu quero que vocês levantem a cabeça, continuem focados. Pedro, isso é um momento que estás a destruí-lo. Continuem focados no Benfica. Pouco adianta andarem a colocar as tarjas, a colocar, porque isto não vai mudar. O Benfica podia ter mudado nas eleições, não mudámos. Quisemos continuar com o mesmo caminho e agora estamos a colher estes frutos. Contudo, mantenham-se fortes e vamos tentar que o Sporting não fique a 20 pontos do Benfica. Paz e amor para vocês. E juntos somos mais fortes. E viva ao Rui Costa, viva ao Vieira e viva ao Jesus, que são os responsáveis por essa tristeza. Com isso me despeço. Um abraço e beijinhos de tristeza a todos. Sejam bem-vindos, malta, a mais um episódio da rubrica aqui do Renato, ou Benfica Talk, com o Renato, o Renatão, aqui da malta. Renato, como é Como que é que é? estás? Tudo bem? Eu pessoalmente sou muito bem, não apanhei Covid, não me alejei, portanto. O que é que achaste do jogo? Diz-me opiniões e se gostaste do sistema tático de três centrais, o que é que achaste já agora do Veríssimo que se estreou com a camisola do Benfica? Na minha opinião, em termos práticos, não houve grande diferença. Acho que o Benfica, como é óbvio, jogámos com o Arsenal, toda a gente estava a antever que ia ser um massacre por parte do Arsenal ou algo do género. Os mais céticos vão dizer que é normal que isso acontecesse, que não fosse assim tal massacre, porque eles estão em 10º lugar da Liga Inglesa, mas o que é certo é que o Benfica conseguiu equilibrar com o Arsenal, ou o Arsenal conseguiu equilibrar com o Benfica, mas se tivéssemos, na minha opinião, se tivesse que existir um vencedor, acho que acaba por ser o Arsenal, porque tem 3, 4 golos, 3, 4 lances claros de golo. Bem-me agora à cabeça o do Aubameyang, mesmo na primeira parte. Depois tem lá outra jogada que o miúdo tenta finalizar de calcanhar, que depois até acho que acaba por ser fora de jogo. Mas o Benfica, em termos de jogo, não, ofensivos, não apresentou nada especial. Em termos defensivos, nós tínhamos falado que o facto de jogar com os três centrais ia fazer com que o Benfica defensivamente fosse mais coeso, tivesse mais gente no meio-campo, e realmente é um facto, mas mesmo assim o Arsenal conseguiu aparecer facilmente algumas vezes em frente dentro da nossa área. Portanto, até nesses pequenos pormenores que era suposto o Benfica realmente estar muito melhor, não foi assim. Claro que acho que foi uma exibição e o resultado acaba por ser positivo para o Benfica. Empatou, esteve na frente, conseguiu estar 1 minuto e 30 em vantagem. Depois acabou por estar-se a rir, mas puto, é isto. O Benfica é isto, teve 1 minuto em vantagem, não pode acontecer. Vês alguma ilegalidade no golo do Arsenal? Porque havia muita Não, gente a não. falar. Sim, mas não, pareceu-me claramente legal. É a ilegalidade que existe uma ilegalidade que é um atentado ao futebol, à qualidade dos jogadores. Realmente é ilegal aquilo, porque são jogadores que aquilo, pronto, opa, é tal situação. O Benfica marca um golo
passa para a frente do marcador, automaticamente o chip devia... Pá, o Arsenal não pode sequer entrar na nossa área de maneira nenhuma. Pronto, logo a seguir, isso revela a falta de equipa que o Benfica tem, de equipa em termos de controle de jogo, em termos de controle de tempo de jogo, e o Benfica tem esse problema, e eu acho que esse problema vai continuar, porque o facto do Jorge Jesus ter aplicado agora um novo sistema faz com que, é normal que ofensivamente as coisas não estejam a correr bem ainda, é normal que defensivamente seja necessário vários jogos para que esse sistema seja... Sim, mas atenção que não sei se vai continuar a implementar este sistema, porque ele disse que ia utilizar um ou outro jogo na Liga Europa. O problema é exatamente este, é que o Benfica está desde o início da época para se encontrar, para ter uma equipa, para valorizar os jogadores, não está a valorizar nenhum jogador. Nenhum jogador que joga no Benfica neste momento acaba por ser beneficiado do momento que está no Benfica, porque o Benfica não está bem, ao contrário, por exemplo, do Sporting, que valoriza todos os jogadores, porque eles estão bem, estão a ganhar, têm uma forma de jogar que é apelativa. O Benfica neste momento tem zero, porque isto aqui, este empate, antes é ok, é mais do mesmo, estás a entender? Ainda é mais para um mais... empate, é mais um empate. Exatamente, é mais um empate. E o Lucas Veríssimo fez dois cortes. O que é que achaste do Veríssimo? O que é que achaste? Não dá para achar grande coisa, porque jogou 60 minutos ou perto disso. Fez lá dois bons cortes, como é óbvio, vê-se que tem à vontade, principalmente em algumas imagens, notou-se que ele estava a comunicar com toda a gente, portanto, claramente que é uma mais-valia. Agora, se calhar na próxima semana já não vai jogar, não é na próxima semana, neste próximo domingo. Isto, claro, por um lado é bom, porque obriga toda a gente a trabalhar, mas nós já sabemos que esses jogadores, como o Otamendi, como o Bertogo, o próprio Veríssimo que vem para cá, eles querem jogar. Portanto, isso também é provável que crie alguma instabilidade no grupo. O Benfica fez o lance do penalti, foi um canto. Olha, foi engraçado, mas é um canto. E jogar e correr. O meio-campo do Benfica demora muito tempo a ir para a frente, demora muito tempo a ir para trás. Eu não consigo entender como é que o Benfica tem uma linha quase de 7 defesas e os gajos conseguem andar ali no meio, conseguem fazer tabelas. O facto de nós termos o nosso jogador aberto na ela faz com que haja espaço entre o defesa direito e o central, em que cabe mais espaço. Nós, se afunilarmos o nosso jogo todo, nós não vamos ter espaço para estar lá toda a gente. E ele metia o Sérgio lá para dar um bocado mais de andamento na ala, mesmo o próprio Diogo. O Diogo estava claramente morto. O Chiquinho entrou. No, entrou, isto é. Eu ouvi, não sei o que, Chiquinho bem. Ouvi. E depois fui aos meus resultados. Chiquinho entrou. Não, nem sei onde é que ele foi. Se calhar teve a jogar. Não faço ideia. Meteu o Chiquinho, não tem qualquer impacto no jogo. O Sérgio vinha há 300 jogos seguidos. Já agora é que vai ser. Vai ser vendido. Ah, afinal não vai ser vendido. Vai jogar a titular os jogos todos. Acabou. Não entra. Não sei o que é que se passa com o Black Odemos. Essa é outra. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Ninguém sabe. Eu não sei se é por causa das chiclas que ele mastigava, se que era tridente e o outro só quer de outra marca. Não faço ideia, porque ele deixou de jogar. Não é por isso. É assim, eu... Isto aqui tem que ser falado e eu vou já falar contigo, porque eu não aguento isto. Aquele penteado não lembra a ninguém. Ele não lembra a ninguém. Eu não sei porque é que ele tirou o Waldschmidt lá, o alemão, porque o miúdo, claramente que tem qualidade. Ainda no jogo do campeonato, ele faz lá... Foi o primeiro cruzamento que houve no jogo... O Núñez enfrentava a baliza e enfrentou o Arsas, conseguiu cabecear a bola. Era um lance claramente de golo, um cruzamento perfeito. Não, tirou, para quê? Opa, metia o Rafa na ala, fazia aquela ala toda, e vamos andar, vamos para a frente. São opções, opa. A mim pouco me interessam as opções, porque eu já te disse a ti, como benfiquista, eu quero que o Benfica ganhe. Não ganhe. Portanto, para falarmos de algo positivo, quem foi, na tua visão, o MVP do jogo? Vou-te dar 4 opções, porque são as que estão a ser mais faladas no universo benfiquista. Weigl, Veríssimo, Vertonghen ou Diogo Gonçalves? Escolhe um. Diogo Gonçalves? Mas o pessoal está... Eu não consigo entender como é que alguém... Olá, não é o que estão a falar na internet. Não estão... É isto, é o nível do... Eu espero que os benfiquistas não comecem a querer, tipo... a nivelar-se por baixo, porque meterem os melhores gols, um Diogo, mas o rapaz, vamos dizer isto, quer dizer, só faltou dizer o Gilberto, porque no banco estava sempre a bater palmas e muito tempo a bater.
Por amor de Deus. É, pá, o Vertonghen esteve bem. O Weigl, eu acho que ele não falhou nenhum passo. Diz-me! Ah, puto, mas que é? Lá com pau. Eu dou o Weigl de graça. Mas dou o Weigl de graça, mas pronto, é o Weigl. Não falhou nenhum passo. Defensivamente andou lá como eles. Pronto, é o Weigl. Atenção com o milagre que eu quero é que o Benfica seja campeão, como é óbvio. O Porto está um bocadinho mais próximo. Porque se o Porto ganha, fica a 7 pontos. E depois o Sporting, basta perder com o Benfica. Basta perder com o Braga. Estás a perceber? Já está ali ao mercê de um empate, ao mercê de um mau resultado e creme. E aqueles miúdos cheios de força, eles têm muita força, mas não têm a experiência. E depois os sportinguistas agora, alguns, com quase caminho estão a chegar aos 20 pontos de vantagem. Ai, candidato eu? Não, nós jogo após jogo é que nós... Não, a única coisa que eu posso afirmar é que sou candidato à próxima época a ir à Taça de Portugal. Isto nós somos. Agora, ser campeões não somos candidatos. Oh, puto, isso também depois isto também é gozar connosco, puto. É gozar, claro que é gozar. Isto é gozar. Eu fico possuído. Ai, não, opa, nós estamos com o espírito do Mister... Porque o Mister é calma, eu vou... Opa, você tem 15 pontos de avanço. É começar a fazer os cascóis e dizer Sporting, quantos campeonatos também? 12 campeonatos que tem ao todo, 13, rumo ao 13º, não sei o quê, e coisa, e fica merda. Começar a tipo, espivitear, isso aí, porque isso é São Suíça, isto é ser sonso. Ai não, sabe, nós já estamos habituados, opa, estão habituados a quê? A nunca ganhar, pronto, então agora vocês vão a ganhar, opa. É que eles até dá-me a sensação que nem sabem estar em primeiro, nem sabem, tipo... Denoto nas tuas palavras que, agora sim, mandas a toalha ao chão? Não, mano. Eu estou a dizer que se eu fosse sportinguista, esse era o meu discurso. Opa, estou... Uma coisa... Pedro, eu vou-te explicar uma coisa. E infelizmente, isso cara não vai acontecer. Isso, infelizmente, não vai acontecer. Mas era muito... Acreditas no milagre? É isso, é por aí. Eu como benfiquista e como uma pessoa que gosta de esporte e quer muito que o Benfica seja campeão, eu quero acreditar que pode haver um milagre. E sabes qual é o milagre? É o Sporting Sim. perder um jogo. Eu quero ver o Sporting. O Rubem Amorim disse uma coisa, por isso é que eu curto aquele discurso que foi. Nós estamos a ganhar. Quando, eu ainda não sei o que é essa equipa perder, eu não sei como é que eles vão reagir. E é verdade. Esses miúdos perdem um jogo. O Porto ganha, o Benfica ganha. Nós já existe uma analogia, ou eu gosto muito de falar disso, que é nos ciclistas, quando eles vão em sprint, muitas vezes eles estão bom a dar, mas deixam de olhar para a frente e começam a olhar para trás. E normalmente sabes o que é que acontece? São apanhados, porque não estão preocupados, estão ali a ver como é que é. E o Sporting é igual. O Sporting manda lá na frente, se perde um jogo, eles olham logo assim, e olham logo, vê logo o Porto atrás, uma arega. O super Marega, que o Marega marca a Juve, esquece, incrível, o Marega, putz, o Cristiano Ronaldo queria ir para o Porto, desculpa, não pode estar lá o Marega. Mas diz-me o seguinte, achas que este empate frente a uma grande equipa como o Arsenal vai moralizar a equipa para o campeonato, para o próximo jogo contra o Farense, ou duas competições completamente distintas? É isto, são duas competições completamente. Eu acho que se o Benfica ganhasse, aí sim, claramente que ia poder ajudar toda a gente a elevar o nível. Como aconteceu, o que aconteceu e da forma como aconteceu, acho que vai continuar tudo igual. Até porque são competições diferentes. Porque o Benfica vem de um empate com o Moreirense, que é terrível, e vai empatar com o Arsenal. Quer dizer, o Arsenal, comparado, eu acho que o pior suplente, o Arsenal. O salário dele paga, se calhar, o salário de todos os jogadores do Moreirense. Portanto, por essa lógica, se o Benfica consegue sacar um empate com o Arsenal e fazer um jogo mediano, porque conseguiu-se manter-se bem, fazer-lhes frente, digamos assim, que o Moreirense tem a obrigação de ser muito melhor, como contra o Farense tem a obrigação de ser muito melhor. Agora, claro que as competições são diferentes, mas o problema é exatamente esse. Os grandes treinadores e as grandes equipas veem-se nisto. Seja qualquer que seja a competição,
a vontade de ganhar e a entrega que tem que ser sempre máximo. Sinceramente, não tira grande coisa, de grande proveito disto, neste momento, porque daqui a uma semana vamos jogar contra o Arsenal e é como eu te digo, o Benfica se perder com o Farense, vai ter que jogar a vida, vai ter que dar o sangue, que joga com o Arsenal, mesmo que ganhe o Farense. O Benfica tem que ir ao Arsenal para marcar um golo, porque senão não avança a questão. Vamos ver. Portanto, olha, vou dormir, porque primeiro, antes de mais, vou ter que chorar 5, 6 minutos por causa dessa depressão. Eu estou quase num estado de depressão, puto. Por causa disso.